viajantes do YouTube. Tudo bem, galera? Como vocês estão? Beleza? O que vocês estão achando dos nossos vídeos? Já deixa no comentário. E se você não é inscrito e não nos conhece, nós somos uma família. Hoje eu estou sozinho porque eu estou dentro da oficina. Uma família, viajamos em um motorhome pelo Brasil. Então já deixa aquele like, já se inscreva, já compartilhe com seus amigos, já deixa o comentário aqui no vídeo, o que você está achando do nosso canal. Que o comentário é muito importante, que ajuda o YouTube a recomendar os vídeos para outras pessoas. A partir de que você coloca um comentário, quer dizer que você está se interagindo com o canal, ou seja, você está gostando do canal e ele vai recomendar o nosso canal para outras pessoas, para a gente conseguir crescer. A nossa meta é chegar até o final do ano com 50 mil e ao ano que vem pegar a placa de 100 mil inscritos, beleza? Mas eu vim aqui para falar sobre outra coisa, novamente manutenção de motorhome, meu Deus, eu não aguento mais, gente, tô brincando. Eu vou fazer uma manutenção preventiva, mas na verdade é uma reforma que eu vou fazer agora na parte, algumas partes elétricas, é só trocar só do disjuntor, o ar-condicionado e a geladeira a gás, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, e a mangueira que estourou. É assim, toda viagem que faz alguma coisinha você tem que trocar no seu motorhome ou na sua Kombi. Sempre alguma coisinha estraga. Tem um amigo meu que eu não vou falar o nome, toda viagem, cada 100 km ele tem um parafuso pra apertar. Né, Carlos? Brincadeira. Então aqui, galera, ó. Aqui onde tem alguns disjuntores, tá escuro aqui que tô aqui dentro, mas aqui tem dois disjuntores, depois eu vou mostrar pra vocês. É aqueles disjuntores preto, ó, antigo. Então eu vou trocar os dois disjuntores, que ele tá com folga, o fio aqui tá com folga. Então eu vou trocar esses dois disjuntores, que a parte elétrica é uma coisa meio complicada, né? É, aqui dentro, deixa eu ligar ele aqui, pera aí. Porque aqui é o disjuntor da casa e o disjuntor do alternador do veículo. Ó. Olha a bagunça que tá isso aqui. Se a Mi ver, é que ela não viu. Se ela ver, ela me mata. Olha aqui. Eu também tirei, galera, o ar-condicionado. Olha a situação que tava o ar. Olha isso aqui. A sujeira, ó. Olha a sujeira, olha. A poeira que tava o ar. É um ar de janela, é um ar muito bom. Ele gela bem. Só que ele tá com bastante sujeira, alguma manutençãozinha pra fazer, né? No filtro aqui, então vou meter VAP nele, jogar água aqui, tá? Essa é outra manutenção que nós vamos fazer. E fazer a manutenção da geladeira também. Essa aqui é a geladeira a gás, ó. Pra quem queria conhecer a geladeira a gás, faz 10 dias que eu tô testando ela. Eu tirei ela lá de dentro porque ela gelava a parte de cima e não gelava aqui a parte de baixo, né? Que é a parte de baixo. Aí, o que que falaram pra mim? Falaram assim. Falaram não, eu pesquisei. E o Luiz, que tem um motorhome também de São Paulo, o Luiz também me deu a dica. Tirei ela de dentro do motorhome, é um peso danado isso aqui. Virei ela de ponta cabeça. Deixei uns 3 dias ela virada de ponta cabeça. Ah, mas por que virar de ponta cabeça? Essa geladeira, que eu falei pra vocês, ela é a gás. Ou seja, ela é por indução que fala, né? Aqui, ó. Aqui nesse sistema aqui, ó. Aqui dentro, ela tem uma resistência, né? Então ligando na tomada, se a gente ligar na tomada, essa resistência, ela esquenta o gás de amônia, e esse gás circula onde que faz gelar, tá? Ela é a energia, ou aqui, ó, também, é que não vai dar pra ver que tá escuro. Aqui tem uma chaminha que a gente pega e pode ligar no gás também, onde acende uma chama ali e faz o mesmo sistema da resistência. Ela esquenta o gás circula e gela. Como ela ficou muito tempo parado, falaram pra mim que poderia estar entupido, alguma coisa, o gás não estava subindo. Então eu virei ela de ponta cabeça e deu super certo. Deu certinho, funcionou normal. Então essa aqui é a traseira de uma geladeira a gás, ó. Tem uma chaminé aqui, ó. Ó. Ela funcionou bem. Ela tá com essas manchas aqui que eu passei antiferrugem. É pra antes de pintar, que ela tava com alguns probleminhas de ferrugem. E ela gelou super bem. E agora eu vou voltar essa borracha aqui, ó, que a borracha não acha pra comprar. Aí o Luiz me deu uma dica de esquentar ela com um secador de cabelo. Eu até trouxe o secador de cabelo. Esquentar ela e vir puxando pra fazer ela voltar, ó, pra ela esticar, que ela tá bem dura, ela tá bem ressecada. Vamos ver se vai dar certo. Beleza? Então esse é o que a gente vai fazer hoje. E aqui, a gente vai mostrar, galera, pra vocês. Compartimento onde tá a geladeira, tá? Aqui saiu a tubulação de gás que entra nela. E aqui da energia, eu vou substituir tudo esses cabos, tá? Aqui, ó, eu coloquei um cooler pra puxar o ar quente pra cima,
né? Mesmo tendo essa entrada de ar aqui, essa entrada de ar empurra o ar pra cima. E ali eu vou colocar um cooler pra ajudar também, tá? Tem esse cooler. E aqui a parte onde é o ar-condicionado, que eu vou estar reformando as partes da fiação também. E aqui a gente tinha um grande problema, que o ar, como ele solta água, tava dando infiltração. Aqui eu vou revestir com uma chapa de ferro, né? Uma chapa galvanizada. Revestir a parte de baixo aqui com as laterais mais altas para não ter problema dessa infiltração. Beleza? Então vamos mostrar para vocês aí. Não sei se eu consegui mostrar passo a passo, porque eu vou fazendo e depois vou mostrando, tá? Mas se eu conseguir, beleza. Beleza? Então deixa aquele like aí, já se inscreva no canal mais uma vez e vamos embora, porque a família Piluá tem estrada para pegar. Ó, galera, o disjuntor que tava lá embaixo da casa, que desligava o geral, era aqueles preto antigo, ó, tá vendo? É bem antigo. E é de 30. E ele tava com meio que mau contato. Conforme você ligava aqui, ele dava mau contato nas lâmpadas. Eu vou substituir por esses mais novos. Esses branquinhos de 63. Esse aqui era o de 30. O rapaz da elétrica foi 5 de 30. É o equivalente ao 63 desse aqui. Então eu vou substituir. Vou mostrar pra vocês lá onde que é, ó. Aí ele fica aqui, ó. Ó, ele vai ficar aqui. Que é aqui onde já tinha o outro, né? E esse aqui é o do motorhome, que carrega a bateria estacionária pelo alternador. E vai dar uma organização nessas fiação também. Ó, pessoal, uma das coisas que tô tendo que fazer a substituição é da mangueira de água. Ela interliga aqui, ó, nessa outra caixa d'água, que liga nessa caixa d'água. Ai, caramba, que vai lá naquelas mangueiras amarelas lá, ó, que interliga em outras caixas d'água. O motorhome aqui, ele tem 500 litros de água. Então são caixas d'água esparramadas por tudo quanto é canto aqui, na parte de baixo. E essa mangueira aqui, ela ressecou e começou a vazar. Então eu tô substituindo ela, que vou interligar ali, ó. Ó, tá escuro, mas dá pra vocês verem. Que essa aqui é a caixa d'água, acho que é a maior que tem, essa aqui, ó. Que é a principal, que enche ela, depois vai enchendo as outras. Então vou interligar ela. Beleza? Olha lá, vou interligar ela então. Depois eu mostro o que eu fiz lá pra cima pra vocês verem. Substituir a mangueira da água, tá bem ressecada. Tá bem dura essa mangueira, ó. Ela nem dobrava mais. Troquei os dois disjuntores daqui de dentro. Só falta colocar o suporte, que eu tenho que comprar o suporte pra prender eles na lateral. Olha, é interessante. O disjuntor preto que tava aqui, as baterias marcavam 13.2. Sempre 13.2 ela marcava. Agora, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, 13.2, ó. 13.7, 13.8. Ela tava marcando agora há pouco, as luzes estavam acesas. Ela tava marcando 14.4, ela tava marcando. Então, uma dica importante aí, confira os fios, os disjuntores que liga a casa, que liga o motorhome ou a Kombi, qualquer coisa desse tipo. Porque às vezes com um pouquinho de folga ali, ela acaba dando essa... perdendo energia, gastando energia, fica frouxinho e fica comendo energia ali, entendeu? Aí às vezes a pessoa fala assim, pô, eu tô uma bateria de tanto e minha bateria não aguenta. Às vezes tem excesso de fio e às vezes também o disjuntor ali tá com folga, ou onde prende os cabos estão com folga, os terminais, e acaba consumindo energia e você não sabe onde que tá consumindo a energia. Fica uma dica aí, tá? Então aqui eu coloquei também aqui dentro, ó. Lá. Ó, eu coloquei um botãozinho aqui, ó. Ó. Eu ligo esse botãozinho. Aí esse botãozinho liga o exaustor aqui, ó, para puxar a caloria da geladeira. Então o ar vai entrar por aqui, né? Vai jogar para cima o ar quente e o exaustor vai ajudar a puxar um pouquinho mais ainda. Troquei a mangueira do gás da geladeira. Agora só falta fazer uma limpeza geral aqui, que eu tenho que fazer uma limpeza antes de pôr a geladeira aqui. O ar condicionado eu vou lavar ele, depois vou mexer na fiação dele. Então acho que foi mais isso aí. Então agora eu vou lavar o ar, que vai ficar depois eu mostro para vocês como que ficou certinho. Os disjuntores estão trocados, a mangueira está trocada. Então é isso. Manutenção de motorhome, ou Kombi, ou camper, o que você tiver. É como se fosse sua casa.
você sempre vai ter uma manutenção para você fazer, troca de alguma coisa ou outra. Então não desanime, você, ah, mas meu motorhome só quebra, minha Kombi só quebra. Toda vez tem que, né, gente, é manutenção. Você usa, ele tem o desgaste. Inclusive eu peguei um usado, então tem muita coisinha para estar trocando. Ainda bem que eu faço bastante coisa, então eu mesmo vou trocando. Pessoal, passei a VAP então no ar, ó. Lavei ele inteirinho, já muda já, hein? Olha como ficou limpinho. Tomara que volte a funcionar agora, né? Agora eu vou trocar os filtros dele. Vou comprar os filtros e vou trocar os filtros. Bom dia, galera. Tudo bem com vocês, Bom viajantes? Bom dia, pessoal. E aí, beleza? Estamos aqui no Piloá Adventure para fazer uma faxina. Olha a situação. Depois do vídeo aí que vocês viram aí, que eu fiz algumas manutenções na parte elétrica, tinha tirado a geladeira, já coloquei de volta, colocamos ontem eu e o Caio. Só falta colocar aqui o ar, que eu fiz a troca da fiação, e eu vou colocar uma bandeja ali para parar de vazar água. E olha a situação que tá isso aqui. Parece que passou um furacão aqui dentro. Olha a cor desse piso. Então nós vamos fazer uma faxina hoje. Vamos fazer uma faxina. Eu não, nós não, a Mi vai fazer a faxina, né, amor? É, ainda bem que você corrigiu, né, meu? A Mi vai fazer a faxina. Vamos, tá precisando. A nossa sorte é que nós temos a serralheria aqui, ó, que dá pra guardar ele lá dentro certinho. E quando precisar mexer, a gente já mexe aqui, não precisa ficar parando na rua nem nada. E eu vou fazer um bagageiro ali em cima, ó. Eu tô desenvolvendo um bagageiro que vai na frente, vai quatro refletor, quatro farol de milha de LED. Uma para clarear em alguns lugares que a gente passa, estrada de terra, essas coisas, e outra para estética ficar mais bruta, né? Tá ali o bagageiro, vou mostrar para vocês daqui a pouco o que eu tô fazendo, vou soldar ele hoje. E é isso aí. E a Mi lá dentro vai faxinar. Mas tá sujo, tá sujo. Então a Mi vai mostrar pra vocês a faxina da casinha. Então, pessoal, eu tô aqui, já comecei a limpeza. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Primeira coisa que eu fiz, né, ó. Eu tirei toda a roupa suja que tinha dentro do carro. Não tá lá fora. É, lençol, tapete, né, roupa de cama. Tem pano de prato que ficou sujo da última viagem. Ah lá. Aí já organizei aqui, ó. Aí, ó, os travesseiros estão aqui já, né? Sem as fronhas que eu tirei pra lavar. Os cobertores, ó, tudo dobradinho. Que tava tudo aqui em cima da cama. Aí aqui tá as almofadas, né? Do banco cama. Que eu tô tirando pra limpar também, porque tava muito sujo. E aproveitando pra mostrar pra vocês, que teve um vídeo que nos chamaram a atenção. Porque eu tava sentada aqui no banco cama. E não viram um cinto de segurança, mas tem cinto, viu, pessoal? Ó, é bem fixado, ó. Peraí, aqui, ó. É bem fixado. Aqui tem dois para duas pessoas. Ó, desse outro lado tem para mais uma pessoa. Dá para viajar em quatro. Mas como só viajamos em três, colocamos só três cintos, né? Aqui atrás. Nunca viajamos em quatro pessoas aqui atrás, então, e assim. O cinto. Deixa eu tirar aqui pra você. O cinto aqui do motorhome é igual o de Kombi. Assim, das Kombis, que nem o da Piloá, é o cinto, colocamos dois bancos, né? Tiramos o banco original, então ficou um cinto de três pontos. Aqui o do motorhome, da Piloá Adventure, é como o de Kombi antiga. Ele é só na cintura, tá? Então, a gente viaja com cinto de segurança normal. Nos vídeos talvez não apareça, porque quando grava a gente sentado aqui... Grava, né, só da metade pra cima. Tipo assim, a mesa vai montada, então metade pra cima e não aparece o cinto. Mas todo mundo viaja sempre com cinto de segurança na cintura. Maria Eduarda sempre no assento dela, com cinto de segurança. E o Caio, no último vídeo, o primo do Caio foi junto, todo mundo com cinto aqui atrás. E lá na frente, né, é cinto de três pontos normal. Então todo mundo viaja em segurança. Beleza, pessoal? Então é isso, eu vou continuar aqui. A limpeza, que tá precisando muito, olha o chão. Olha a situação precária que tá essa casa sobre rodas. Então vou dar uma boa faxinada e depois eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou toda limpinha já, tá bom? Ó, o bagageiro eu já tinha iniciado ele outro dia, só que ele só tá ponteado, só queria ver a proporção do tamanho que ele ia ficar.
Uma dica que eu queria dar pra vocês, se vocês for fazer um bagageiro pra motorhome ou pra combi, pra qualquer coisa. Às vezes a pessoa vê aqueles bagageiros com curva, né? E essas curvas aqui é feita em calandra. Às vezes a pessoa não tem essas curvas aqui, ó, né? Aí essas curvas eu compro ela pronta já. Esse aqui no caso é um tubo de 1 1/4, na espessura de 1,5, né? A medida de tubo redondo de 1 1/4 é diferente de tubo de água, tá? Então vocês se vocês for comprar, é tubo de serralheria, tubo de aço carbono. Então essas curvas aqui, ó, onde vai apoiada em cima do motorhome, ou se você for fazer um bagageiro para Kombi, você já acha ela pronta, você acha até menor, você acha de 1 polegada, que geralmente é feito os bagageiros de Kombi com tubo redondo de 1 polegada, entendeu? Aí, ó, eu vou fazer ele tudo de tubo redondo, que daí agora essa peça aqui eu cortei ela em 45 graus, que ela vai aqui, vai ser soldada aqui, e ela vai apoiar lá em cima, lá perto da lanterninha lá, ó. Ela vai apoiar lá perto da lanterna, como é meio caída, então eu cortei meio em grau para ver se ela fica certinha ali, e depois eu vou soldar uma chapinha aqui para pegar e parafusar ela, beleza? Então fica a dica aí, se você quer fazer um bagageiro com curva, você acha a curva pronta, dá um certo mais trabalho, mas às vezes na cidade sua você não tem curva, o local para calandrar, para curvar tubo, essas coisas. Então você vai numa loja de ferragem e fala assim, ó, eu quero cotovelo de ferro. Aí você vai ver se você vai usar o tubo de 1 polegada, 1,5 ou 1 1/4. Esse aqui é 1 1/4. Ele é bem reforçado, tá? Só que eu acho que para Kombi... Pera lá. Como tem bastante gente que assiste a gente de Kombi, por isso que a gente fala sempre de Kombi. Eu acho que para Kombi ele fica muito grande. Eu acho que de 1 polegada para Kombi ficaria legal já. Tá? Então fica a dica aí, ó. Então eu queria fazer 2 curvas, ó. Eu comprei 4 cotovelos para fazer as curvas. Agora eu vou soldar ele. Vou soldar o bagageiro. E vou testar lá em cima de novo. Aí vocês vão ver depois, eu vou mostrar para vocês onde que eu vou prender os farol de milha. Vai ficar bem legal. Acho que vai ficar bem off-road, vamos dizer assim. Não, estou tentando calafetar a parte do ar-condicionado. Coloquei uma chapa aqui, ó. Mostra aqui pra eles, amor. Tá dando pra ver? Aí, tá. Coloquei uma chapa aqui, porque o ar-condicionado ele solta água. Oba! Meu Deus. Ele solta água, então a gente colocou a chapa aqui pra ele parar de pegar água na madeira e tá caindo lá dentro. Então essa chapa vai jogar água pra fora. Vamos ver se vai dar certo, né? Ó, a casinha tá praticamente limpa já. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Ai, tá uma gracinha, cheirosa. É, não dá pra vocês sentir o cheiro daí, mas tá super cheirosinho, super gostosa agora. Pronta pra viajar. Quer ver, ó, banheiro. Ó, banheiro limpinho, lavei. Parece que não, mas só de ficar parado também pega bastante poeira. Tá super limpinho. Lavei tudo. Lavei a privada, limpei tudo. Tinha muita poeira em tudo. Só do carro ficar parado já pega poeira. Olha que gracinha. Toda decoradinha. Troquei a capa do fogão, o batimão ali, ó. Tudo combinando, né? A gente que é mulher gosta de uma gracinha na cozinha, tudo combinando. Olha, que gracinha, tudo limpinho. Agora eu vou mostrar pra vocês o que o gordinho descobriu lá fora, que eu achei fantástico. Galera, o que você descobriu, amor? Descobri um sistema de ducha aqui fora. Lembra que eu tinha falado pra vocês no vídeo que tinha um sistema de puxar água do rio e jogar pra caixa d'água? Então se eu inverter esse sistema, eu consigo pegar a água da caixa d'água e transformar numa ducha pro lado de fora. Liga a bomba lá, amor, pra eles verem. Eu vou lá ligar pra vocês e já volto. Aí. Então aqui, ó, era aquele sistema que eu tinha mostrado pra vocês. Essa mangueira aqui a gente joga dentro de um rio. Coloca dentro do rio. Essa aqui eu conectaria o lugar dessa daqui para encher a caixa d'água. A bomba puxaria a água do rio para dentro. Mas se eu inverter ela, ou seja, a água da caixa d'água
vem pra fora, então, ó. Olha, gente, que fantástico. Então fica uma ducha pro lado de fora também, ó. Eu inverti as mangueiras e uma duchinha pra lavar os pés, até tomar um banho pro lado de fora. Agora eu só vou aumentar a mangueira. Vou fazer uma conexão de mangueira e colocar um suporte aqui pra virar uma duchinha mesmo. Beleza? Mais uma descoberta da Piluá Adventure. Olha como esse homem é inteligente, gente. Pessoa sair do mar, ó, passa uma duchinha pra tirar água salgada do corpo. Ou no dia de calor mesmo. Olha lá. Olha lá, que fantástico.